Olá, gente. Então, hoje tem origami, né? Então eu vou mostrar um origami de um aviãozinho que eu aprendi, né? É muito simples. Vai precisar de só de papelzinho mesmo. Bom, primeiro você vai dobrar assim. Espera. Eu estou gravando sozinho, né? Aí fica ruim. Aí fica assim, né? Ó. Pra mostrar melhor, tá assim, né? Aí você vem pra cá. E o que você vai fazer? Você vai colocar essa ponta, assim. Vai ficar assim. Olha só. Tava assim, né? Aí, ó. Pronto. Então, vai dobrar essa pontinha aqui mais pra frente. Assim. Tem que sair dessa linha aqui. Ó, gente, se você virar, vai parecer tipo uma casa, né? Tipo uma casinha. Agora vamos retomar o nosso vídeo. Então, o que você vai fazer? Você vai dobrar essa folha ao meio. Assim, gente. Tava assim, você vai dobrar assim. Aí vai fazer as asas. Dobrando essas pontas assim. Espera aí, que eu vou pausar o vídeo aqui. Já volto. Pronto, já fiz as asas, olha. Estava assim, né, dobrado. Aí eu dobrei assim. Virei aqui, dobrei assim, né? Aí pronto. Tá aqui quase um aviãozinho pronto, espere. Agora a gente vai fazer as asas fronteiras. É tipo as asas reversas, entendeu? Vai dobrar essas pontas aqui. Essa e essa pra cima. Assim, ó. Assim, ó, aí, ó. Tava assim, eu dobrei assim, nos dois lados. Aí ficou levantado, né? Vamos ver se funciona. Bom, tô aqui, né? Vamos ver se funciona. Espere. 1, 2, 3. Espera aí. Deu um pouquinho errado, né? Porque bati uma árvore. Bora lá. 1, 2, 3. Pausou, mas vamos de novo, né? Porque eu acho que vocês não viram, né? 1, 2, 3. Uau, gente. Uau, olha onde parou, olha. Muito grande. Uau, gente. Olha, vale a pena esse aviãozinho, hein? É muito legal. E alguns chamam de manobra, porque vale muita manobra, né? Mas eu tô tentando fazer um melhor, então. Até amanhã com mais uma dobradura. Tchau!